Fala pessoal, para você que vem chegando agora no nosso canal, quem fala é o João da JGN Motos. Lembrando que essas imagens foram captadas dos vídeos do nosso amigo Cleudo, lá do canal CN Motos, claro, com a sua autorização. E vamos mostrar aí o barulho causado, que acontece em 90% das bros. A maioria delas, o barulho é causado, pessoal, apenas por essa arruela que fica embaixo do retentor, e muitas vezes as pessoas trocam o retentor e não descem ele até o seu encosto final, ou seja, até que o retentor encoste na arruela, para que fique bem pressionado, entendeu? As pessoas às vezes deixam uma folga achando que é o suficiente e acontece isso. É você que está começando agora que eu quero chamar a atenção para entender isso. Aonde a faquinha aponta é onde fica a tal arruela, que é justamente a que o nosso amigo Cleudo aí está fazendo a remoção. Na verdade, vai ser trocado agora o retentor, entendeu? E aí ele está fazendo essa remoção dessa arruela para mostrar, né, aonde fica o tal barulho das motos, das bros. Na verdade não é só bros não, pessoal, tem também da Fan 2008, entre outras motos que causam esse tipo de problema. É na CG 150, a gente fala bros porque é a mais vamos dizer assim, é que dá mais problema, né? A mais frequente com esse tipo de problema. Tá bom? Então o retentor já foi removido. Agora você vê aí bem em detalhe a questão da arruela. Fica esperto para essa arruela aí, para que você não deixe com folga. Assenta o retentor até o seu limite, para não limite máximo, para evitar esse tipo de problema, que é justamente a folga da arruela. Pessoal, observe que o retentor você vê nesse daqui, pelo menos, dupla vedação. Esse é um retentor dupla vedação, então você vai ver uma mola em cada lado. Quando você pegar um retentor que só tenha uma mola de um lado, então a mola é voltada para dentro, tá bom? Quando for um retentor que tem as duas molas, a mola que você vê mais, você coloca para fora, tá beleza? Então vamos colocar agora o retentor e vamos usando aqui, pessoal, um eixo do comando da BIS 125. E quero também ressaltar aqui, você pode estar usando outras ferramentas, contanto que a ferramenta seja 0,5 milímetro menor que o retentor, né, na largura, para que caiba certinho do copo, tá bom? E é bom também, o ideal é que usemos uma prensa. Para que essa prensa? E para que essa prensa? Não é verdade? Essa prensa é justamente para que você desça até o seu limite de trabalho sem dar pancada. Caso você não tenha a ferramenta especial, isso é claro, né? Vamos mostrar agora a ferramenta especial para que a gente fique antenado quanto a tudo isso. E vamos, pessoal, agora ao final do vídeo, e não esqueçam de colocar o retentor de pó, pessoal. Esse retentor é muito importante para aumentar a vida útil do retentor. Observe quanto a quantidade, ou seja, a capacidade do óleo para cada moto, tá bom? Você pode fechar a conta aqui em 171 quando for uma Bros e 141 quando for uma 150 Titan, ou 142, pode ser também 171 2 na Bros, tá bom? O vídeo de hoje era esse, pessoal. Espero ter ajudado em alguma coisa. Fiquem com Deus e até a próxima.